mostrar o que vai dentro do porão, né? Aí, ó. Aí eu vou sacar de um, ó. Eu vou filmar ali o porão. Aí, adeus. É isso aí, ó. Variadinha aí, ó. Tira uma laje. Ó. Como é que se sarica aí, ó? Ó, saricando. Ó, só na mãe. O Daí e o Bruno trabalhando. Nós só, ó. Ó, como o Adelso puxa sozinho, ó lá. Tá vendo o Adelso puxando? Ó, ó. Tá de porão aí, ó. Ele já tava gelando, agora não tô gelando mais, porque não tem como eu gelar. Agora eu tô...